Noturno que começa agora traz para você o show do compositor e saxofonista Nivaldo Ornelas no projeto Jazz Mineiro Orquestra. Nivaldo faz parte de um grupo que também une Wagner Tiso, Aécio Flávio, Paulo Braga e Milton Nascimento, que na década de 60, com jovialidade e muita vontade de tocar jazz, deram um grande impulso na cena musical da capital mineira, com desdobramentos ainda pouco avaliados, mas com certeza fundamentais para a riqueza e exuberância que a música mineira exibe hoje. Dentro desse grupo, Nivaldo se destaca por reunir atributos raros. Sensibilidade e lirismo se unem na formulação de uma estética brasileira para a música instrumental. Nivaldo criou caminhos para um improviso de consistente conteúdo melódico e completa independência de padrões típicos do jazz. No projeto Jazz Mineiro Orquestra, um time de notáveis do instrumental mineiro sobe ao palco para dar musculatura sonora condizente com a criativa e sofisticada escrita do maestro. O som pode ser de uma big band, mas o perfume, com certeza, é jasmim. Com vocês.
Nivaldo Ornelas é um músico com uma brilhante carreira solo e um currículo sólido como sideman, tendo tocado e gravado com artistas do porte de Gary Peacock, Jack DeJohnette, Egberto Gismonti, Hermeto Pascoal, Flora Purim, Milton Nascimento e muitos outros. Assinou trilhas de filmes importantes e participou de prestigiados festivais de jazz pelo mundo. O concerto que mostramos hoje também marca o lançamento do mais recente CD, Jazz Mineiro Orquestra.